falar com a câmera. Então vai, pode começar aí. E aí galera, hoje eu vou ensinar pra vocês o ATW, manobra base do freestyle. E pra essa manobra não existe um passo a passo específico, e sim maneira de treinar, coisa que eu vou mostrar pra vocês agora. Antes de aprender essa trick, você tem que ver qual que seria mais fácil pra você aprender primeiro. O outside, que é o pra fora, ou o inside, que é pra dentro. Como eu disse, não tem um passo a passo específico pra você fazer, mas tem alguns treinos aí que você pode estar fazendo que vai te ajudar a pegar o movimento da TW. Como esse daí que eu vou passar agora, que é o primeiro que você tem que fazer. Não errando mais essa parte desse treinamento, né? Você passa para esse segundo aí que eu vou te mostrar agora, que é prendendo a bola no pé. Depois de muitas tentativas aí e não errando mais os exercícios, você passa para esse último treino que já seria a execução mesmo, que aí você vai ver, né? Se você é o manda pro lado de dentro, né, o inside, você faz com o dedão, e se você faz para o lado de fora, você tem que bater na parte de três dedos do seu pé. Esse foi o tutorial de hoje, espero que todo mundo tenha curtido. Se inscrevam no canal, deem like e é nóis, tamo junto!